Cassandra. As coisas não deviam ter ficado assim. Décadas atrás, um grupo de pessoas se reuniu para defender uma teoria que acreditavam ser capaz de controlar o universo. Que o mundo funcionava com partes iguais de ordem e desordem. Mas alguns entregaram-se aos braços sedutores do caos. E o culto do cosmos nasceu. Abusando de seu poder, lançaram o mundo grego a uma guerra eterna. E você nasceu para terminá-la. Ao destruir o culto, você fez o que eu não consegui. Você é uma heroína. Mas esse desequilíbrio tem um preço, minha criança. Pois se não há caos, a ordem suprema perde-se o progresso e a liberdade. Mas ainda há esperança. Esperança em você e no futuro que trará. Temos que corrigir os erros cometidos. Use o bastão. Remende a fenda deste universo. O mundo depende de você, Cassandra. Terá que ser heroína de novo. Então, você pode ver também? É bonito. Não é, Cassandra? O que está fazendo aqui? Você matou o último integrante do culto. Bom, quase isso. O quê? É verdade. Eu fui a líder deles, mas foi só por um breve momento. Quando seu irmão apareceu, ele mudou todas as metas que tínhamos. Você concordava com eles? Com a merda do culto? Os poderosos do mundo grego não estavam fazendo as coisas do jeito certo. O culto queria começar tudo do zero. Recorrendo à corrupção, dracmas sujas, mataram pessoas em uma guerra que eles criaram. Instigar guerras era um dos métodos, sim, mas era controlado. Até que saiu do controle. E aí fiquei desgostosa com o que estávamos fazendo. Achei que Demos estava do seu lado. Não como nós queríamos. Como você sabe, ele é impossível de controlar. Ele cresceu e chegou ao topo até ter mais influência do que eu tinha. Malaca! Você nos perseguiu! Não vocês, a sua linhagem. Pessoas como Leônidas, como você, eram sempre uma ameaça. Aí nos conhecemos e me surpreendi. Você não era nada como Demos. Por que não me usou? Eu estava na palma da sua mão. Você me deixou otimista que você poderia me ajudar a derrubar o culto que se tornara corrupto. E me ajudou, mesmo sem saber. Coragem sua dizer que era cultista. Você sabe o que faço com cultistas, Aspasia. Eu não queria mais mentir para você. Agora que eles se foram, nós podemos nos ajudar. Acho que somos um bom par. Concorda? Não consigo entender. E quanto a essa pirâmide? Como ela funciona? Por que o culto a controla? Eu mesma venho tentando entender isso tudo. Isso é tão misterioso para mim quanto deve ser para você. Essa pirâmide vem sendo adorada pelo culto há décadas. E nós a usamos para substituir a Oráculo de Delfos, a pessoa mais confiável em todo o mundo grego. Usar a dependência das pessoas em um panteão de deuses mortos nos ajudaria a remodelar a humanidade a nosso favor. A pirâmide tem um poder misterioso de ver através do tempo. Mas poucos podem ativá-la. Pessoas como Demos e outros da sua linhagem. Mas você também viu alguma coisa? Não sei como ou porquê, mas ela me mostrou alguma coisa. O que você viu? Eu vi você. No que eu vi, você destruiu a pirâmide e você destruiu o culto. Eu vi o que viria no futuro. Depois do culto? Seremos substituídos por um novo tipo de ordem, controlado sob a tutela de um rei filósofo. Nos afastaríamos dos deuses antigos rumo a uma sociedade racional.
um reinado construído pelas pessoas e para as pessoas. E preciso achar alguém para liderá-las. Mas não pude fazer nada disso com o culto no regime caótico deles. Então, deixe eles seguirem com os planos que tinham. Deixe os dias do culto do cosmos chegarem por si ao seu fim. Espera. Pericles sabia? Eu queria protegê-lo, então deixei ele sem saber. Ele teria suas próprias opiniões, mas eu nunca quis que ele morresse. Essa é a verdade. Você fez escolhas questionáveis. Mas acho que essa foi correta. Você o conheceu. Ele só se preocupava com o estado do mundo grego. Se eu tivesse contado, ele teria se acabado. Bom, o que acontece agora? Mudamos de foco. Seguiremos a uma nova república sob um governo supremo. Um sonho que tornarei realidade. Mas ainda é um sonho. Um sonho nem um pouco realista. Abandone o que sabe, só imagine. Esqueça a democracia. Sem vermelho e azul, todos trabalhando em prol do bem comum. Isso é loucura. Não vai dar certo, Aspásia. Não deu certo. Não é loucura, é esclarecimento. Quando o povo de Atenas entender isso, eles vão perceber que é o que sempre quiseram. Até você. Tenho minhas dúvidas. Sua vida inteira você pensou e cuidou da própria pele. Vamos. Meu plano exige que confie em mim. Venha comigo. Esse futuro não é um sonho. Me desculpe. Isso quer dizer que confie em mim. Eu não sei o que isso quer dizer. Eu sei o que quer dizer. O amor é conforto para um só, Cassandra. O que vem a seguir é harmonia para todos. Melhor você ir. Lidere a nova república. Eu não vou liderar. Precisamos de alguém com o conhecimento de um filósofo e a sabedoria de um rei. Isso é bem difícil nestes tempos. Eu não teria conseguido sem você, Cassandra. Você está fazendo a coisa certa. Sempre tento fazer o que é certo. Então nós buscamos a mesma coisa. Cassandra, há muito o que fazer, Vincent. Cassandra! Vem uma tempestade. Aguento uma tempestade.